A fotografia, ela, como o próprio nome já diz, né, escrever com luz ou desenhar com luz, né, ela surgiu na minha vida a partir desse princípio. Eu sempre fui um admirador da natureza, sempre curti muito poder registrar, poder observar o nascer e o pôr do sol. E aí comecei a despertar para a possibilidade de registrar isso. Isso, final dos anos 70, início dos anos 80, eu comecei a despontar para essa visão de poder registrar, e aí fui fazendo com uma pequena máquina, a Olympus Trip, na época, uma máquina da época, uma máquina amadora, mas que me rendeu excelentes imagens do nascer e do pôr do sol. Naquela época, eu sonhava em ser piloto de avião. Era um sonho da minha época, né? Eu desejava poder estar nas nuvens, nos ares e tal, e vivenciar todas aquelas coisas que os pilotos, né, tanto da aviação civil quanto da aviação militar, vivenciavam. E acabei indo às nuvens com a fotografia, né? A fotografia tem esse poder. E a partir daí, como a época, toda a fotografia vinha a partir dos filmes, então ia revelar os filmes. E nesse ir revelar filmes, eu busquei à época um laboratório e estúdio que era do Foto Magalhães. E conversava muito com o seu Antônio Magalhães, né, o pai dos meus colegas Cal e Jorge Magalhães. E ele ia me dando dicas de como melhor enquadrar, como melhor compor, como melhor registrar. Até que um dia me convidaram para ir com eles a um evento social, auxiliar eles na produção de um evento social, de um casamento, de uma formatura e tal. E aí eu comecei a participar de alguns, né? E aí fui pegando gosto. E eles sempre tiveram demandas muito altas de serviço fotográfico naquela época. E quando foi um determinado dia, me propuseram que eu fosse substituir eles, ou me passaram um evento à época. E aí lá vai eu para o meu primeiro evento social, um casamento, em uma igreja que eu considero assim uma excelente igreja para fotografar, mas ao mesmo tempo oferece um monte de risco pela sua amplitude, que é a igreja aqui em Feira de Santana dos Capuchinhos. E fui fazer esse casamento. E esse casamento rendeu muitas, muitas histórias. E foi meu primeiro momento na fotografia social. E depois, uns, sei lá, talvez 15 anos depois, 15 a 20 anos depois, eu migrei para a fotografia jornalística. Foi uma matéria para o Diário Oficial do Estado, na época, na região de Coité, sobre a questão dos flagelos das pessoas que trabalhavam lá com cinzal. E aí nós fomos produzir, eu e um repórter, na época, o querido amigo Geraldo Lima. E aí nós fomos produzir essa matéria. E aí foi o meu primeiro momento, que inclusive foi um trabalho assinado no Diário Oficial do Estado com o meu nome completo, Antônio Cláudio Ribeiro Oliveira. Né? Meu primeiro trabalho assinado jornalisticamente, falando que inclusive depois, alguns anos depois, uma década depois, me rendeu uma colocação com comprovação de títulos no concurso público da Prefeitura Municipal, aí já no início dos anos 90. A fotografia jornalística, ela tem um algo assim, um tanto quanto diferenciado em relação à fotografia de eventos sociais ou à fotografia publicitária, é que você não exerce um domínio direto sobre as situações. Você não produz as cenas, né? São factos, né? A gente trabalha, grande maioria trabalha voltado para o factual. Então a gente tem que estar atento com a nossa inquietude particular, né, de cada fotógrafo, e a gente vai ali buscando fazer as nossas composições para contar aquela história dentro de uma linguagem jornalística, baseada numa pauta, né? E isso é algo mágico, né? Eu lembro quando eu iniciei a minha vida no jornal, eu recebi as minhas pautas. E antes mesmo de sair para o campo, né, antes mesmo de sair para produzir, para trabalhar com a equipe, eu já começava a imaginar como é que eu ia trazer aquela imagem, aquela foto. Então a imagem acontecia em minha mente antes mesmo de eu chegar no ambiente. E aí quando eu chegava no ambiente, eu ia, pô, aquilo que eu imaginei eu vou enquadrar. Então eu ia procurando uma forma de fazer isso. Eu acho que isso é uma coisa que me marca muito assim,
profissionalmente, né? É meio que intuitivo e também de inspiração, né? Isso é, eu acho que é uma questão muito da afinidade com a atividade que eu ainda exerço. Eu me recordo bem de um fato do iniciozinho dos anos 90, ali, sei lá, talvez aí em 94, 93, 94, quando um empresário aqui da cidade foi assassinado. Aparentemente seria um latrocínio, mas depois, com as investigações, apontaram para que a situação de que a esposa havia encomendado a morte dele. E quando fizeram a audiência na delegacia e foram e levaram, né, essa esposa e mais um namorado dela, um amante dela, que também estava envolvido no crime, nenhum dos nossos colegas do fotojornalismo, nem mesmo a equipe de cinegrafistas da TV, o pessoal do jornalismo da TV, à época conseguiu a imagem do rosto dessa pessoa, dessa mulher. Só eu saí de lá com essa imagem. Então isso foi algo que na época foi muito comentado nos veículos de rádio, etc e tal. E essa minha imagem foi, a partir do jornal que eu trabalhava à época, o jornal Feira Hoje, foi encaminhado para outros veículos, né, de comunicação, negociado com outros veículos de comunicação e foi publicado em outros veículos. Então foi algo assim que me marcou muito na época e aí eu volto mais uma vez a dizer, fruto da inquietude do profissional que não se convence em não poder levar para casa, entre aspas, ou para casa, aquela imagem que foi ali buscar, né? Então isso é uma coisa que me marcou bastante. Como a maioria das pessoas dizem por aí, é uma cachaça, né? Eu não bebo, essa cachaça eu bebo, outras não. Mas é algo que passa por aí, né? Hoje eu tenho aí quase 3 décadas, né, do fotojornalismo e assim, não vou ficar rico do fotojornalismo, não construí nenhuma riqueza com fotojornalismo. Mas também não tive vontade até aqui de me desvincular do fotojornalismo. Né? Então existe assim um poder atrativo, né, muito grande. Eu naveguei em outras áreas, como a fotografia publicitária também, além do social, o jornalismo e depois a fotografia publicitária, que tem um molho, uma vibração, uma energia diferente, uma dinâmica diferente, mas e que rende mais dinheiro, né, fotografia publicitária. Mas a fotografia jornalística é, sobretudo para quem ambiciona aparecer, né, assim, que o seu trabalho apareça, a fotografia jornalística contribui muito, porque você está todo dia na mídia, né, o seu trabalho está todo dia na mídia, né, você é reconhecido, avaliado, criticado, comentado com aquilo que você produz e que é veiculado dia a dia. Então isso é uma coisa que fixa muito, que prende muito. A tecnologia digital nos auxiliou muito na questão da leitura das luzes. Nós tínhamos, à época, os filmes regulados em grãos, né? Que eram o ISO, né? Os vários tipos de ISO, e para cada situação de luz a gente tinha que ter um filme diferente. As câmeras digitais oferecem essa possibilidade, né? Você tanto pode trabalhar num sistema automático que ele faz toda a leitura, todos os registros, todas as medições, como você pode também trabalhar na opção manual, onde você vai fazendo os seus ganhos, né? Tanto na foto quanto no vídeo. Isso pode ocorrer. Só que as câmeras, à época, elas tinham dificuldade de leitura, porque as lentes eram muito boas, mas os filmes não. Então, hoje em dia, com a tecnologia digital, tanto nas câmeras profissionais, amadoras, quanto nos celulares, sobretudo nos celulares, tem coisas de produção de imagens hoje a partir dos celulares que não deixam de queixo caído. Não cheguei a fazer grandes investimentos em fotografia digital quando ela surgiu. Eu ainda guardo comigo algumas câmeras analógicas, né? Uso vez ou outra num bate-papo, assim, numa exposição e tal. E essa câmera aqui, eu tenho uma paixão por ela. Há pouco tempo agora, em torno de 90 dias, eu perdi minha mãe. Ela passou para o outro lado da vida. E 2 anos antes, ela me presenteou com essa câmera, em 17, em setembro de 17. Tem até um registro aqui, uma dedicatória e tal, um registro que ela fez, pediu para que alguém fizesse. Então, assim,
Como eu já era apaixonado pela marca Nikon, que me acompanha nas minhas incursões profissionais, como eu já era apaixonado pela fotografia, e vir um presente desse porte é algo que me deixa assim, extremamente emocionado, me deixou e me deixa até hoje. Sabe aquela coisa, nós profissionais de fotografia costumamos dizer: essa aqui é minha esposa, essa aqui é minha namorada, essa aqui é minha noiva, e eu cuido dela como eu cuido da esposa, da noiva, da namorada, da irmã, da mãe, e é assim. Eu sou assim com o meu equipamento particular, sou assim com o meu equipamento no ambiente onde eu trabalho ainda hoje, na Secom. Era assim à época com equipamento no jornal, independente de ser novo ou velho, né? Quando você usa um equipamento, ele é como se ele fizesse parte de você, né? Porque as nossas mentalizações, as nossas idealizações, como eu falei, quando eu recebo uma pauta ou um pedido de uma produção, eu começo a imaginar. Mas esse resultado só vai se configurar com o equipamento. Então eu tenho que ter um cuidado com ele como eu tenho com a minha mente, com o meu coração. Então é por aí. Se eu pudesse, eu dormia com ela todas as noites. Eu prefiro não emprestar. Vez ou outra alguém me pede e tal, aí eu procuro uma outra forma, eu vou junto. Às vezes eu vou junto, eu empresto, mas dessa forma, eu vou junto, porque não é, eu sou apegado à matéria. Não, não é isso. É porque cada indivíduo tem a sua forma específica de lidar com aquilo. Como eu falei que eu lido com ela com muito carinho, então eu quero preservar isso, né? Quero preservar esse carinho, principalmente essa, né? Por esses motivos os quais eu já falei. Mas materialmente eu não tenho apego, eu tenho cuidado, tenho zelo. Como eu falei, seja meu ou da instituição onde eu trabalho, eu vou zelar do mesmo jeito, porque sem ela a gente não vai conseguir produzir. Eu registro e busco esses registros a partir de inspiração, né? Tenho noções teóricas e vivência com ambientes de luz, e aí eu vou compondo minhas imagens, as imagens que eu quero trazer e as imagens que eu quero que seja observada e apreciada, né, pelo público leitor, né, ou pelo espectador que está lá do outro lado, é uma emoção. Eu quero sempre levar uma emoção, seja na fotografia desportiva, seja na fotografia social, publicitária, jornalística, em várias camadas do ambiente jornalístico, mas eu quero sempre levar uma emoção. Eu acho que isso talvez impacte em quem vê, no senso do observador. E quando começa a ver com frequência, começa a distinguir, né, quem são aqueles profissionais que fazem dessa ou daquela forma, né? Existem profissionais que trabalham sempre com ângulos muito fechados, outros que trabalham com ângulos muito abertos. Então, isso vai se tornando consumível, palatável, né? Quando você visualiza aquela imagem, você já pô, isso aqui. Às vezes, a característica da luz, sim, uma luz mais dura, uma luz mais suave, isso também, detalhes de cor. Mas as minhas características profissionais, como a dos outros colegas, se mantêm. A gente registra o fato, né? Registra aquilo que a secretaria, ou o político não, a gestão pública espera, mas a nossa característica a gente vai implementando ali para dar um molho naquele trabalho que aparentemente deveria ou poderia ser muito frio, né? Então, muito numa outra linguagem também mais popular, muito quadrado. Então a gente procura arredondar mais, né? Dar essa sensação mesmo de emoção naquilo que a gente faz. Eu acho que isso é uma característica. Me deixa assim também muito feliz. Eu acredito que talvez ela não venha a ser uma profissional, minha filha, hoje com 16 anos, mas desde os 4, 5 que ela convive com equipamento amador, é óbvio, e foi desenvolvendo, e hoje ela faz os registros dela, e de vez em quando eu me emociono e publico algumas coisas que ela produz na minha mesma perspectiva do início, voltados para o sol, o nascer, o pôr do sol, né? Coincidência ou não, né? Ela também está trilhando por esse caminho aí. O que vai acontecer daí para frente, eu não sei, mas de qualquer forma eu já consegui impactar alguém, que é a minha filha, com essa empatia mesmo daquilo que eu faço. Para mim, né, existem profissionais, leitores, historiadores e tal que consideram ou não a fotografia como uma arte, né? Outros apenas como uma técnica profissional de trabalho. Para mim, ela vai ser sempre uma arte.
foi na fotografia que eu consegui fazer aquilo que eu não conseguiria fazer numa tela, né? Ou que eu não conseguiria fazer em uma lauda, né? Que é escrever com a luz. Eu consegui desenvolver essas habilidades e consigo ir levando os meus sentimentos, as minhas emoções nessa vivência com a fotografia. I was out of time.